Sí,
O mais importante é o formato do picolé. Qual que é o formato mais confortável para você? E fica a questão. Come-se ou chupa-se o picolé? Eu trouxe a massa de pão que no começo ela é assim mole, igual teta de velha. Aí conforme você vai batendo, amassando, ela vai ficando mais firme. Boa noite, São Paulo! Líquido frio e rum frio em líquido quente.
Depois de adicionar o roux líquido, isso é o mais importante, vocês não podem esquecer, tá bom? A gente tem que misturar. Tem que misturar, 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 por 15 minutos. Aí fica assim, olha, uma coisa só, uma amálgama. Igual minha mãe, quando ela me abraça. Eu sinto o seio dela grudado no meu seio. Aí vem uma sensualidade a mais, vem um nojo, um ódio. É assim, não desgruda nunca. Eu trouxe leite moça! Porque tudo vai vir, né? A imagem que associam a quem eu possa ser faz com que eu agonize diariamente. Então, quando ela começou a sentir aquela dor que
não parava mais, ela achou que era só uma dor de barriga. Mas daí a dor continuou. E daí ela achou que ia morrer. Aquela dor que não parava, de repente lá de dentro saiu uma criança. Só que quando as crianças nascem, elas não são bonitinhas que nem nos filmes, sabe? Rosadinhas, cheirosas, pra mãe abraçar. Quando uma criança nasce, ela nasce coberta com uma camada, uma espécie de uma banha, uma coisa gordurosa, esbranquiçada. Uns pedaços da mãe enrolados que ela arrancou na hora de nascer, na hora de sair. E essa coisa gordurosa tem o pior cheiro do mundo. Um cheiro muito ruim, muito forte. Pelo menos é assim que ela me contou. Ela não diz muita coisa sobre o dia que eu nasci. Na verdade, até hoje ela evita me dar parabéns no meu aniversário. Ela disse que não foi um dia muito bom pra ela. Mas eu acredito que deve ter sido uma experiência assim muito nojenta. Eu sei que depois que eu nasci, ela desenvolveu uma espécie de um toque em que ela lava as mãos várias vezes por dia. De novo, sempre nada fervendo. Até ficar assim, esfolado, em carne viva. Até dar pra ver tudo que tem lá dentro. E uma vez só ela me disse, no dia que eu nasci, foi que ela se tornou ela mesma. Que ela sentiu um choque tão grande, de medo, de solidão, de nojo, que ela foi obrigada a se tornar o que ela é. Quem quebrou esse copo? Quem quebrou essa merda desse copo? Foi você, seu vagabundo. Em mim. Eu gosto dessa palavra amálgama, mas os efeitos que ela me causa são bem nefastos, porque um amálgama é uma coisa muito dura. É como você ficar preso a alguma coisa diferente na natureza da sua e ter que conviver com essa presença incômoda, sem saída. E agora com a gravidez tudo piorou. Minha mãe sente que tem mais direito sobre mim, então fica me dando um monte de conselho, um monte de restrição que eu devo seguir à risca, porque senão pode fazer algum mal pro bebê. Por exemplo, ela me fez uma mala de comida congelada, achando que eu tava desnutrida. Aí eu falei que era muito, aí ela já virou a cara, como se fosse uma desfeita pra ela. E são vários agrados, são várias gentilezas, mas que na verdade são uma imposição da vontade dela. E assim ela me atropela e eu sumo. Eu sumo de um lado por ela e de outro lado por esse feto que tá amalgamado em mim. Esse feto tem sugado o ferro do meu sangue, tem sugado o cálcio dos meus ossos, e até neurônio do meu cérebro. Eu tenho virado uma coisa que é só peito e barriga. Mas ao mesmo tempo, na gravidez tudo é muito ambíguo e muito instável. Várias fases que a gente passa. E eu quero muito dar luz a essa vida nova. Vem uma vontade de me renascer com essa vida nova e que eu fico pensando que eu poderia me transformar. E quem sabe se é alguma pessoa capaz de fazer amálgamas e de poder ensinar isso para minha filha. Vocês acham que isso é possível? Vocês acham que eu posso conseguir isso? Para Reich, na estrutura de caráter esquizoide, as pessoas sentem hostilidade por ambos os progenitores. É na experiência intrauterina que se inicia o seu terror existencial. Ah, Sibeli! Nada pode te separar do seu próprio corpo, Sibeli! Eu rejeitarei antes que você me rejeite! Sibeli! Que futuro brilhante se espelha diante de você! Essa aqui é minha mãe? Na foto ela tem mais ou menos a minha idade e ela tá indo pro casamento civil dela com meu pai.
E eu odeio parecer com ela. A minha mãe, ela tem obsessão por aquela maquiagem de gatinho, sabe? Eu já falei pra ela mil vezes que o traço do delineador tem que ser reto pra cima. E nunca pra baixo, como ela faz, senão vai ficar um gatinho triste. A minha mãe, ela erra o contorno do batom na boca. Vocês perceberam que eu tenho um jeito de falar? A minha voz é muito parecida com a voz da minha mãe. Só que a voz da minha mãe é muito chata. Muito aguda, muito didática. Então eu vou imitar pra vocês agora, nas suas pausas mais exageradas, no seu choro mais excessivo. Desculpa, mas vai ser bem chato. Nós estamos aqui, chegaram já, a Lari amada pelo amor, está morrendo, todos a fim, chegaram já, de todas partes do país, desde a maior a São Menor, todos em torno a mamar. Eu abri toda a sua roupinha. Tirei, nós somos inocentes. E se tinha todos os dedinhos da mão. Nós somos inocentes. Do pé. Vou daqui do meu grande nasceu inocente. Da cabecinha. Olhei inteirinho pra ver se tinha algum probleminha. Não tocar, Angélica. É, mas eu sou não, ele é homem. Ele vai me machucar, ele vai me machucar. Do palco, ocupar esse lugar maravilhoso enquanto a gente ainda tem lugares assim para estar junto aqui em São Paulo, 2018. Levantem, venham aqui pro meio do palco, mexam seus esqueletos, mexam um pouco. Pode dançar. Vocês têm
vergonha de dançar em alguns lugares. Não, não, tira tudo isso e vem pra cá. Vem de pertinho, ocupa. Ocupa esse centro do palco aqui. Pega um par, pega alguém, dança. Se estiver sozinho, dança por si mesmo. Aproveita pra se mexer. Movimentar alguma coisa junto. Lindos. Um mar de gente, um mar de corações pulsantes. Que bom! Solta aqui a axila, respira. Estamos juntos hoje aqui, que lindo! Isso, olha que grupo lindo ali abraçado, gente. Abraça quem abraça você, se não conhece, olha no olho da pessoa. Tenta descobrir alguma coisa que você não sabe ainda daquela pessoa. À primeira vista a gente tem tanta coisa, né, que vem na cabeça. A gente tá mais pertinho assim. Quem sabe a gente descobre coisas, outras coisas. Ave Maria. Muito bom, quem tá sentado lá atrás ainda, vem aqui pro meio. Vem pertinho da gente. Fica juntos agora. Ah, respirar. Parar um pouco, lindo. Isso, que lindo! Boa noite! Que lindo! Tão bom se mexer, né? Sair um pouco do lugar, ventilar. Vocês estão bem? Sim. Sim? Sim! Que bom! Eu vou precisar muito da ajuda de vocês pra gente continuar esse momento aqui. Então eu queria muito saber de vocês se vocês me ajudam. Vocês me ajudam? Sim? Sim? Sim. Tá tímido? Sim! Aê! Aê, bom! Então, a primeira pergunta que eu faço pra vocês e que eu acho que vocês podem sentir a vontade para responder. Eu já fiz lá fora, mas quem sabe agora já deu um tempinho a mais para observar e para pensar. É, quando você me olha, o que você vê? Mas é um ser que está atuando. Será que é porque eu estou aqui com o microfone na mão, com o ser vestido? É. Alguém mais tem alguma ideia? Oi? Pode. Peraí, vamos ver. Pode falar. Ele já conferiu, mas eu vou mostrar. Vamos ver. O que, que tem aqui? Uma xoxota aqui. Uma bunda e uma xoxota. Mas mesmo se ela não tivesse xoxota, ela era mulher também. Pois é. É isso aí. A visão. É. Ele falou, ele afirmou que eu sou uma mulher, né? O fato de eu ter uma xoxota significa que eu sou uma mulher? Não. Mas se eu afirmo que eu sou uma mulher? Eu me torno uma mulher, né? Mas ao me tornar uma mulher, aqui em 2018, em São Paulo, do que eu me torno?
afirmar que eu sou uma mulher, dizer que eu sou uma mulher. Só tá alvo. Alvo? Do quê? Tá fervendo, né, Silva? E se eu der mais um dado? Uma mulher lésbica. Quem não me conhece, né? Tem mais um dado aqui agora pra falar mais um pouco quando você me olha, o que você vê. Bom, tá muito confuso? Acho que não, né? A gente tá indo junto. Alguém aqui já beijou uma mulher? Quem já beijou? Olha. Mas tem uma pessoa ali que ficou na dúvida, fez assim, ó. Ficou assim, fez assim, daí fez assim. Me explica. Tô brincando. Quem nunca beijou? Ó, tem algumas pessoas que nunca beijaram. Então, para essas pessoas que nunca beijaram uma mulher, eu vou fazer uma pergunta. Quem aqui... Oi? Ai, carai! Então, olha só, aí que tá. A gente vai chegar aí. Dessas pessoas que nunca beijaram, você foi uma, inclusive, né? Que nunca beijou. Quem gostaria de beijar hoje, aqui? As pessoas que nunca beijaram. Alguém? Ó, eu vou descer pra ficar mais pertinho de vocês, que daí, quem sabe, a gente pode conversar um pouco mais e chegar a convencer alguém de participar nesse sentido. Eu tô descendo e também é melhor ficar mais pertinho de vocês, né? Eu tô aqui no alto, não consigo olhar pra vocês direito, apesar de sentir vocês, sentir essa massa de dente, mas eu vou chegar bem pertinho, daí eu consigo mais olho, vocês, quem sabe vocês também descobrem mais alguma coisa sobre mim e eu sobre vocês. Tô aqui, cheguei. Cheguei. Ah, é muita gente, né? Ah, então, quem que nunca beijou? Você. Quem mais que nunca beijou? Quem? A pessoa... Ó, Bruna, olha só, você viu o que acontece? Nessa... Você viu o que acontece? Quando você levanta, as amigas elas ajudam. Você nunca beijou? E tem mais uma pessoa lá. Peraí, vamos lá. Olhei no olho. Quem... Quem nunca beijou, que quer me beijar? Vocês topam? Você topa? Você topa ou você topa? Não? Mas é só uma experiência, não vai significar nada. Você tem razão. Vai significar... Vai significar uma experiência pra mim e pra você. Eu e você? Isso. Acho que eu não beijo. Tudo bem, gente. Não é não, né? Vamos respeitar isso aí. Vamos ver quem? Você. Também não? Não. Não. Vamos ver, ó. Quem aqui? Tinha alguém aqui. Quem é você? Você topa? Hoje não. Tudo bem. Tudo bem. Gente, é a segunda vez aqui no SESC. Belenzinho que não rolou o beijo. É o último dia, gente. Mais um dia. É o último dia. Mais uma chance. Não, já falaram dela, né? Tudo bem. Sibeli bota fogo. Tudo bem, Sibeli. Eu vou no limite da pessoa. Eu vou no que a pessoa tiver a fim de experimentar, de verdade. Então, se pode ser um selinho, pode ser... Mas eu acho que hoje... Ó, topou? Vamos ver. Pode vir aqui. Qual que é o teu nome? Joyce. Então, o primeiro beijo da Joyce. Janaína já...
Vou explicar para vocês aqui. Quando eu proponho esse momento aqui, quando eu comecei a fazer essa proposição, eu sempre afirmei que era muito diferente beijar um homem e beijar uma mulher. E desde que eu comecei a experienciar esse momento, a maioria das pessoas que vêm falam que não é diferente. E tem algumas pessoas que falam que é. Alguém aqui já chupou uma buceta? Tem gente fazendo assim. Tem gente fazendo assim, tipo, chupei um. Quem aqui nunca chupou uma buceta? Eu! Gente, muito. Ah, não, peraí. Muita gente não experienciou isso. Quem nunca chupou e que quer chupar hoje na bola? Próxima temporada, aqui. Sol. Próxima temporada. Alguém? Não rolou o beijo, né? Ele rolou o beijo, mas... Né? Já rolou, gente. Já vieram. Mas a pessoa não chupou. Foi um menino gay que ficou perto da minha buceta. E eu acho que foi a primeira vez que ele ficou perto de uma buceta, depois dele ter saído da buceta da mãe dele. E pra mim é diferente também chupar uma buceta e chupar um pau. Obviamente, começando pela anatomia, que é muito diferente, né? Mas também tem entres e meandros, os pelos. Você coloca assim a boca, tô contando pra quem nunca chupou. Você coloca assim a boca, encaixa, né? E daí você começa a fazer assim com a língua. Dependendo do que está acontecendo com a pessoa, você faz assim. E o corpo da pessoa treme. A pessoa se entrega. Sai um líquido de dentro. Com a textura é como se fosse quiabo. Só que o gosto é muito melhor. E o clitóris? O clitóris fica duro. Alguém aqui já colocou os dedos na vagina? Eu! Antes você tinha. Quem nunca colocou? É diferente também. É uma caverna. Uma caverna escura. Você entra assim e faz 360 graus. Lá dentro tem as paredes e ela é elástica. E você encosta assim. E mexe, eu entro, percorro a vontade de alcançar alguma coisa dentro. O que eu preciso fazer para você me aceitar? Que roupa que eu devo vestir? Que cabelo que eu tenho que ter? Escolhi bem hoje. Se nesse mundo a minha casca fosse mais forte. Chega. Chega, passa.
mais em 20 mulheres num restaurante, que era uma espécie de restaurante de clube, num casarão antigo, um lugar um pouco descampado. E, além de nós, essas 20 mulheres, tinham também alguns homens que estavam armados e estavam fazendo nós, essas 20 mulheres, de refém. Eu me lembro de olhar e de ver algumas de vocês lá comigo. Eu lembro de alguns rostos conhecidos. Além de nós, essas 20 mulheres e esses homens armados que estavam fazendo a gente de refém, tinha também família, tinha também casal, porque as únicas que conseguiam ver esses homens armados eram nós, essas 20 mulheres. Então, num certo momento, eles pediram pra gente sair e pra gente se trocar. E foi o que a gente fez. E eles começaram a chamar cada uma de nós pelos nossos nomes, eles sabiam os nossos nomes. Eu estava aguardando chamarem meu nome naquela situação terrível. Eu olhei e vi uma conhecida minha e ela estava rindo com o cara que tinha chamado o nome dela. Ela estava, tipo, se divertindo, rebolando. E aí eu olhei aquilo, achei estranho, não sabia se ela estava fazendo aquilo porque ela estava com medo, então ela estava fingindo, ou se de fato, de alguma maneira, ela estava, sei lá, se divertindo com aquela situação. Até que um homem me chamou pelo meu nome, eu me aproximei dele. E quando eu olhei bem nos olhos dele, eu vi que ele era o Murilo Rosa. Murilo Rosa, aquele ator da Globo. Vocês conhecem? Aquilo me deixou muito espantada, que eu pensei, o que ele está fazendo aqui? Por que ele está se pondo nessa situação? E ao mesmo tempo me deu uma sensação confusa, porque eu acho ele um cara gato, atraente, acho ele um galã. Eu tinha bastante tesão nele quando eu era adolescente, principalmente quando ele fazia um personagem que ele era um cowboy. Até que eu estava correndo, sozinha, por uma rua escura, um homem, que eu não me lembro do rosto, se aproximou de mim com o pau para fora e ele gozou em cima de mim. E aquilo me deu muito ódio, muito nojo, tentei agredir esse homem. Olhei do outro lado da rua e tinha um lugar aceso, eu corri para esse lugar. Quando eu entrei nesse lugar, eu percebi que eu estava numa sombra. Tinha uma vitrine muito grande, atrás dessa vitrine tinham pedaços enormes de carne sangrando, um balcão de madeira, muito bonito. E atrás desse balcão tinham três homens com uma roupa branca de açougueiro, muito, muito limpas. I'm sitting pretty, impatient, but I know you.
Porque a amamentação é linda, gente! É linda, é linda! A amamentação é linda!
peito, meu peito vai rachar. O bico do peito vai sangrar. Dá pra ver até o coração dela batendo de novo, gente. Foi! Me falaram que é bom coçar uma coisa bem áspera no bico do peito. Deixa um pouco, Bruno. 50 vezes pra um lado. Eles querem mais. Pra ver se... Foi! Opa! Agora deu uma engasgadinha. Leandro foi banhando. Quem quer vir, eu posso até deixar escolher o sabor do picolé. Tem de morango, limão ou de leite moça, em homenagem à Ramila. Tô vendo lágrimas. Hoje você vai tirar lágrimas do público, Bruno. E vamos lá? Com a sua abjeção. Abjeta! Abjeta! Lambert. Quem que vem? Mamar. Vem! Quem tiver bem assustado, vem que é pra soltar os demônios. Vem, amor, vem. Não chora não, vem. Vem cá então, picolé, pra ela. Ela tá na talha aqui. Tem aqui, eu não vi. Detentora de um tesouro furiosamente desejado, no meio das minhas pernas, no meio das minhas tetas, o meu corpo ganha uma importância extrema. E esse tipo de coisa não interessa somente aos tarados, não. E nem às taradas, não. Esse tipo de coisa interessa quase todo mundo. Uma mulher com estilo de puta. Eu me tornei um brinquedo gigante. Jogar o jogo é suficiente. O jogo... da feminilidade. Eu vou parar por aqui. É, até ano passado, a gente foi em cartaz pra menina objeto e eu continuava nesse discurso da puta fazendo um paralelo entre a prostituição e o casamento, que não deixa de ser um contrato implícito, econômico e às vezes bem subnotificado, né? É, eu tinha esse abacaxi também na cena. Eu colocava esse abacaxi aqui, eu tirava a calcinha, e eu sentava em cima desse abacaxi, me masturbava, me esfregava, gemia, enquanto cantava um samba no microfone. Só que esse ano, hoje, eu não vou fazer mais isso, porque eu tô grávida de 20, hoje, domingo, faz 23 semanas, quase 6 meses. Eu não me sinto mais à vontade de realizar essa ação. Você poderia com uma grávida? Isso é bom, a gente pode ver. Depende do sentido. Trepar, transar, fazer amor. Sim? Você poderia com uma grávida? Não? Só por curiosidade, por que não? Ah, entendi. Tem que procurar os héteros. Você poderia com uma grávida? Você acha que esse filho é meu? Você acha que esse filho é meu? Se ficar dentro de você, eu te pertenço. Por quê? Depende. Se você quiser. Ah, gostei. Tá grávida como ser um hospedeiro de um parasita. Eu sinto enjoo, quer dizer, o enjoo ficou lá nos 3 primeiros meses, assim. De vez em quando eu vejo enjoo de nada. Mas assim, um cansaço físico absurdo, absurdo. Falta de ar, parece que meus pulmões diminuíram de tamanho. Eu tô com uma dor no ciático que chega daqui até aqui do lado direito inteiro. Tô com uma dor da lombar, eu não consigo ficar deitada assim, de barriga pra cima, durante muito tempo. Falta de ar e sono absurdo, absurdo. E dizem que quando nasce é ainda pior, porque aí eu vou ter que amamentar. E a amamentação é linda, gente. Eu vou ter que amamentar, tá disponível 24 horas por dia com o meu filhinho lá. Eu tenho que dar de mamar, porque se eu não der de mamar, o que acontece? Meu filho morre, eu não quero que ele morra, não é mesmo? Porque a amamentação é linda, gente. É linda, a amamentação é linda. Meu peito vai rachar, o bico do peito vai sangrar, vai doer. Mas tem que estar lá disponível 24 horas pra amamentar o meu filho, porque a amamentação é linda, eu gosto de amor. Chupa! Chupa, meu amor! Vai ver como que a Bruninha vai chupar. É, entendi. Sabe o que me falaram também? Me falaram que é bom roçar uma coisa bem áspera no bico do peito, assim. 50 vezes pra um lado, 50 vezes pro outro, pra ver se vai estimulando, vai calejando, vai acostumando com a dor, que é a amamentação. Eu não sei se isso é verdade, eu não sei se isso funciona, mas eu tenho feito isso todos os dias.
para um lado e para o outro. Eu tô sentindo um medo do caralho. Eu tô sentindo um medo que eu nunca senti na minha vida. E eu nunca imaginei que fosse capaz de sentir. É um medo do parto, mas não é só do parto, não. É um medo pra além disso. É um medo desse desconhecido. É um medo desse esvaziamento. É um medo de não saber mais quem eu sou, de perder a minha identidade. Eu nunca quis ser mãe. Nunca sonhei com a maternidade, muito pelo contrário, tinha aflição da barriga estufando. Nunca brinquei de boneca quando era criança, mas o filho veio e eu não quis tirar. Esse filho não é meu. Eu não gozei. Como é que esse filho pode ser meu se eu não gozei? Esse filho não é meu, eu não gozei, gente. Como é que esse filho pode ser meu se eu não gozei? Alguém pode me responder essa pergunta? Como que esse filho é meu se eu não gozei? Em nenhuma das levadas eu gozei. Como é que esse filho vai ser meu se eu não gozei? A cara de Bruno. Ah, essa é uma boa técnica, fazer a tentação pra ela te falar. De forma, gente, podem falar com ela. Vocês podem pegar a mão dela, faz dobrar ela assim. Ela é muito grossa. Essa é a deixa de acabar a cena. Vai, Natália! Nessa escuridão.
tu chegas a ficar sobre as duas pernas, erguer os olhos, contemplar o divino, a face de Deus, que eu nunca vou ver. Sacrifício. Esses dias eu estava numa aula sobre tragédia grega e a gente estava falando sobre os rituais de sacrifício. O professor explicou que os rituais de sacrifício são uma espécie de expurgo social, que funciona assim. Você pega uma violência pontual, programada, e ela serve de válvula de escape. Evita as violências maiores, descontroladas, a barbárie. Isso me fez pensar na tarantela, que é uma dança que foi criada para evitar o tarantismo, a histeria feminina. Tarantismo. Tarantismo é uma doença nervosa que acomete apenas as mulheres. Uma forma de histeria feminina que é caracterizada pelos movimentos violentos, abruptos e descontrolados do corpo feminino. Acreditava-se popularmente que o tarantismo fosse causado pelo veneno inoculado pela aranha tarântula. Daí o seu nome, tarantismo. Tarantela. A tarantela é uma dança regional típica do sul da Itália, que acreditava-se popularmente que através do suor expelido pela dança tarantela fosse possível eliminar do corpo o veneno inoculado pela aranha tarântula. Dessa forma, evitar o tarantismo, o descontrole da mulher. E foi dessa forma que a tarantela se tornou a primeira dança do mundo, que declaradamente nasceu de um ritual de expurgo. Tudo bem, Lorena? Lorena, tudo bem? Lorena, eu vou te fazer umas perguntas agora e você só precisa me responder se essas informações elas procedem ou não, tá? Pode ficar bem tranquila. Tudo bem, Lorena? Sim. Lorena, então você estava no seu carro em direção à casa de uma amiga, correto? Sim. E você, então, nesse caminho, se deparou com um farol vermelho, então você naturalmente parou o carro. Procede essa informação? Sim. E foi nessa parada que você percebeu que havia algo na sua mão esquerda, correto? Sim. E você então percebeu que este algo na sua mão esquerda se tratava do pênis do seu marido. Procede essa informação? Sim. E você então ficou horrorizada diante de tal ato, correto? Sim. E você então decide jogar o pênis do seu marido ali mesmo, no meio da estrada. Sim. Eu sonhei em ser estuprada por um amigo do meu irmão. Eu tinha 13 anos e não era mais simples. Eu sonhei que eu ia estar saindo de uma festa lá na cidade do interior que eu morava. Ele ia se oferecer para me levar para casa. Minhas amigas iam ficar desconfiadas, mas não iam fazer nada para impedir. Eu sonhei que eu ia adormecer dentro do carro e já ia acordar por em cima de mim. E aí eu ia gritar. Eu ia gritar, mas ele não ia parar. E aí, depois de ele não parar e eu gritar por muito tempo, eu sonhei que ele ia me virar de costas e que essa ia ser a primeira vez que eu dava um cu. E aí, ele ia me levar pra casa e olhar pra minha perna, cheia de sangue, e ia dizer: fica tranquila, isso passa. E eu sonhei que nesse dia,
A Lorena ia cortar o pau desse cara. Eu não acho que a maioria das mulheres aprove tal ato de barbarismo. Correto? Eu aprovo. Mas, num certo sentido, a Lorena cometeu um segundo ato revolucionário. Uma das teorias mais polêmicas do Freud é a inveja do pênis. Para ele, a mulher é um ser incompleto, um ser mutilado. O que você faria se tivesse um pau por um dia? O que você faria se tivesse um pau por um dia? Estuvaria, só pra entender. Como é? Se é diferente? É, se eles também conseguem ter um pouquinho de prazer que nem a gente, assim, um pouquinho. É. E você, o que você faria? Ah, xixi. Muito xixi. Muito xixi. E você, o que você faria se tivesse um pau por um dia? Eu acho que eu mesmo masturbaria e faria xixi. Tudo, né? Masturba, mija, mas tudo. E você? Nunca pensei nisso. Não. Transaria com a minha namorada. Transaria com a sua namorada. Oh. E você, Siba? Queria fazer igual a Merlin mesmo. Eu vou contar. Olha que ele cortou uma costela de cada lado pra poder... Jesus, é verdade isso? Não, sabe, e você, o que você faria? Eu faria xixi em pé também. Xixi em pé, mijaria, masturbaria. E você, o que você faria se tivesse um pau por um dia? Ser andrógeno, alienígena. Nunca mais mulher. Com útero, nunca mais mulher. Porque na verdade eu não passo de um grande viado de buceta. É interessante você perguntar isso agora, porque se eu tivesse um pau, eu penetraria em garotos gays, porque eu gosto deles. E eu sei que eles gostam de mim também. E você, o que você faria se tivesse um pau por um dia? Sei lá, comeria o cu de alguém. Comeria o cu de alguém? Ah, você, o que você faria? Acho que eu miraria e mijaria. Mijar em pé também? Você acha que você sem um pau consegue mirar o seu xixi? Vamos testar? Então vamos testar! Tá gostando? Tá gostando dos copos? Isso. Quem vai hoje? Último dia, hein? Quem vai? Camila, Verana, mais alguém? Débora, mais alguém? Tem mais um ali. Mais alguém vai? Ana? Levantou. Ju, vai? Não vai, vai três. Tem mais um? Tem mais um? Põe mais um aqui pra... Você? Vai, Ana! Eva, quatro! Agora vamos abrir mais o... O... Que é isso? Esse losango? O que vai acontecer? Você abre aqui. A regra é muito simples, tá? É só mirar e mijar. Com o mínimo de respingo possível. Ah, Bruna, mas assim, vale quem mirou mais ou quem, né, fez mais quantidade? Os dois, né? Conjunto da obra. A gente vai estar aqui analisando. Certo? Beberam água? Sim. Preparada? Sim. Pode dobrar o joelho? Um pouquinho. Levemente, certo? Atenção! Valendo! Desde pequeno, ele aprende sobre linearidade, concentração, foco, sobre algo que fica duro, mole e sobre o qual ele não... Gente, ele não tem controle total. Vai, Débora! Certo, minha? Acho que a Débora tá numa vantagem. Vocês beberam água mesmo, né? Vai, beleza, leva seu beleza. Tempo, leva seu tempo. A gente tem todo o tempo do mundo aqui. Olha nós! Foi, Ramila! Olha isso, Ramila! Tá tudo pra fora, Ramila! Dá um passo pra frente. 5, 4, 3, 2. Esse é difícil, eu não consigo nunca saber.
Você acha que aqui tem mais do que aqui? Você foi bem. Eu acho que tem entre a Mariana e a Débora. Deixa eu ver. Fiquem próximas. O que vocês acham? Tem que fazer hã? A Verã? Tem torcida pra Verã. O empate! Oh!
Muito bom! Muito bem. E se eu for pra quem vai pra cá? E aqui, seu? Nossa, você ganhou demais, fez dois copos. Ó, ganhou, né? Porque eu fiz um inteiro. Vamos ver? Ah. Ai, tá bom! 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 Ai, tá bom!
que mulher você quer dormir essa noite? Essa noite. Você gosta de mulher loira? Mulher bela? Mulher que canta bem pra você? Você gosta de mulher magra, aquela que tem mocinho aparecendo? E mulher gorda que te sufoca no meio de toda a pele, volume, peso, corpo? Você gosta de mulher triste, deprimida? Mulher alegre? Mulher romântica, violenta, agressiva, mulher que sorri pra todo mundo, que gargalha alto, mulher culta, inteligente, que viaja no mundo, fala 5 línguas, artista, descolada. Com que mulher você quer dormir essa noite? Sabe, depois de tudo isso, eu fico olhando pra tua cara e fico pensando o que você tá pensando nesse exato momento. O que tá pensando sobre mim. Tá me olhando, me julgando, me achando uma idiota, ridícula, uma coitada, carente, que não sabe o que sente, muito menos sabe formular essas merdas todas. Daí eu falo umas coisas sem sentido, só pra ter um assunto que me comova. Um assunto que faça você se lembrar alguma coisa sobre nós. Eu te olho, eu julgo, eu fico pensando e criando a porra desse espaço oco entre nós. Daí eu continuo falando essas coisas na tentativa de explicar alguma coisa que eu não faço ideia do que seja. Talvez seja só uma necessidade ridícula de viver. Uma vontade de existir. De fazer a coisa certa na hora certa e respirar em paz. Uma vontade de se conectar com o mundo e achar um sentido pra fazer café. Um sentido pra ir pra rua, ir pra rua, ir pra rua, ir pra rua, levar bomba na cara, fazer greve, levar tiro na cara. Um sentido pra olhar no celular e dormir com você essa noite. Talvez eu continue falando por uma vontade de ser alegre. Eu sou alegre. Eu gosto muito de ser alegre com você. Pode colocar óleo para ferver o macarrão? É alguma coisa da química. O óleo cria uma camada em volta do macarrão e impede ele de entrar em contato com outras coisas. Mesmo imerso na água, o macarrão fica seco por dentro, sem gosto e sem sabor. É engraçado isso, não é? Eu sou alegre. Eu gosto muito de ser alegre com você. Eu quero muito ser alegre para você. Eu só não queria que você me achasse burra. Eu não sou burra. E eu sei disso. Não é essa a questão. Agora, como eu faço pra fazer você saber que eu não sou burra, se tudo que eu faço é burro?
Ele era uma pessoa muito querida. Faleceu exatamente um ano. Eu estava presente na partilha de seus pertences. Todos, seus três filhos e a mãe dela, concordaram que ele deveria ser meu. Achei lindo ele não ter fogo. Como eu considero essa uma ocasião muito especial, achei que deveria honrá-lo. Um brinde a ela, onde quer que esteja. Nem sujeito, nem objeto. Não eu, não isso. Mas tampouco nada. Um peso de sem sentido, que não tem nada de insignificante e que me esmaga na beira da inexistência e da alucinação. De uma realidade que, se eu a reconheço, ela me aniquila. O objeto, a abjeção, são as minhas salvaguardas. Esse misto de julgamento e afeto, condenação e efusão, signos e funções. Delineamentos de minha cultura. Eu gosto muito das pessoas.
carro em menina. Se fosse homem, seria muito mais fácil. Meu pai nunca foi louco, ao contrário, meu pai nunca existiu. E pra ser louco, é preciso existir. Minha mãe podia ser um bicho no zoológico, enjaulada, feroz, potencialmente perigosa, mijando em si mesma, e enquanto ela estivesse lá, eu encontraria o papai, pra aprender a ser razoável, como o papai. Porque o papai é dono de tudo, ele é dono da ausência, e assim ele se torna dono de tudo. E eu encontro doçura em ser feita pro homem, para o papai, pra chorar no seu colo e contar que, na verdade, eu sou um pássaro, sujo, fedido, nojento e mutilado. Mãe, por que é que você não fez um aborto? Eu não sei. Eu não tive coragem. Você queria uma menina? Eu sempre soube que ia ser uma menina. Desde o começo. Você pode me perdoar por isso? Eu passei a minha vida tentando te perdoar, mas nem sempre eu consegui. Você é tão diferente de mim. Eu tenho patas. São patas de pomba. Quando foi que isso aconteceu? Eu tinha uns 6 ou 7 anos. Foi quando eu comecei a me sentir culpada. Velha, naquele ano você tentou nascer de novo. Você pode me perdoar por isso? Eu achei que eu podia nascer de novo a cada erro. Até que chegasse o dia em que eu não errasse nada. Eu acho que eu não consegui fazer isso. Muitas vezes sonhamos romanticamente, algumas vezes ele vem. Mas percebemos que há uma estranha barba azul, que há uma estranha barba azul. Trancado às 7 chaves tem um cofre, num porão escondido dentro do seu coração. E uma voz em mim pergunta, e aquela estranha barba azul, e aquela estranha barba azul, mãe? Uma vez uma menina, sem mãos, uma bruxa se cortou na infância. Essa menina perambulava sozinha, faminta, e encontrou um par de sapatos, vermelhos, brilhantes, vibrantes. Essa menina calçou os sapatos e seus pés não queriam mais parar de se movimentar. Ela dançava num êxtase, era o seu momento de glória. Até que ela quis ir para a direita e os sapatos iam para a esquerda. Ela queria andar em linha reta e os sapatos faziam curvas. Então, os sapatos é que dominavam a menina e não a menina os sapatos. E essa menina saiu dançando pela escada, pela estrada, atravessou os campos alameados e penetrou na floresta soturna e sombria. Na floresta, ela encontrou a casa de um carrasco e uma chave começou a tremer assim que pressentiu que a menina se aproximava. A menina então encontrou o carrasco. Socorro! Socorro! Tire esses sapatos dos meus pés! Eu não aguento mais! O carrasco então gentilmente pegou o machado, cortou os pés da menina e seus pés saíram dançando. Felizes para sempre! Se ainda reside alguma mulher em mim, ela não passa de uma grande ceifadora de cabeças, arrancando uma a uma com as próprias mãos, engolindo, deglutindo.
Não há nada de feminino nisso. Mas afinal, o que é feminino? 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 Thank you.
gostaríamos de lembrar que vivemos em tempos em que uma vereadora, mulher, negra, da favela, mãe, feminista, bissexual, denuncia a ação violenta da polícia na periferia e é brutalmente assassinada com 4 tiros na cabeça. Então, nós dedicamos esse ato aqui a Marielle Franco, Anderson Gomes e aos milhares de corpos que são exterminados todos os dias, para que não esqueçamos. O meu plano para esse momento aqui era fazer uma dança, uma espécie de grande final. Eu queria fazer uma dança selvagem, queria explorar todo esse espaço, mas há uma semana eu descobri que eu tô com cisto no meu ovário direito e a médica me proibiu de fazer exercício físico, a Thaís Junior. As recomendações dela para mim foram não girar, não pular, não andar de bicicleta, não ficar de quatro, só transar deitada e de barriga para cima. Eu começo dizendo que nós estamos aqui, nesse lugar, vivas, vivos, passando por todas essas coisas, juntas e juntos, e que isso é sempre assombroso. Não precisamos nos preocupar em inventar, conservar ou proteger a beleza disso tudo, porque ela já é e já está. Sinto que nossos desejos, palavras e medos anseiam pelo movimento. Mas isso não é possível quando se tem para onde voltar. E estamos sempre voltando para nós mesmos. O coração é uma semente inventada, mas o óvulo não. Ele existe, nasce todo mês, vive por 24 horas e caso haja um encontro, uma pessoa pode chegar a vir ao mundo. E isso é lindo e terrível. Um útero é do tamanho de um punho. Uma pessoa já coube no útero, não cabe no punho. Outro dia eu estava lendo sobre o neutrino. Neutrino é um elemento que demorou muito para ser descoberto, porque ele não possui nenhuma propriedade física, nem campo magnético, massa, nada. E ele só pode ser detectado quando ele colide com outro elemento que se antepõe a ele. Talvez estamos sempre em busca desse elemento, o da colisão. Eu não acredito que quando morremos deixamos de existir. Eu acho que passamos para outra dimensão onde já não é preciso esse corpo. Então, talvez não haja outra alternativa a não ser viver esse, transitório, com intensidade e coragem, principalmente em tempos como esse. Porque se era para nos conformar com tão pouco, por que nos deram esse corpo? Essa janela. Todo conhecimento passa pelo corpo. Ele guarda para si aquilo que o impressiona e transforma a sugestão que o atiça em ato, curiosidade, transgressão, luta. Mas uma pessoa não é só o desenho físico dela, apesar de ser isso também. A criança, a certa altura, faz o reconhecimento de si mesma, no sentido que ela imagina a sua própria imagem, espelho, mais perfeita do que a experiência do seu próprio corpo. Então agora eu vou fazer a minha dança imaginada aqui para vocês. Thank you.
gente vai pra fora agora. Cuidado com a rua e os carros. Estamos todos nós em uma festa no Monte Sião. Aquele monte em que Jesus e seus discípulos dividiram a última ceia, logo antes da crucificação. Na ceia, Jesus previu a traição de Pedro, cuzão. Estávamos todos lá, no Monte Sião, cheio de homens de branco, bebendo cerveja. Eu chego juntinho do meu amigo Thales e começamos a dançar. Um homem o cutuca e eu previ a traição. O cara pega ele pelo cabelo e empurra ele. Logo, todos os homens da festa se juntam e começam a espancar o Thales conjuntamente. Eu saio gritando pelo monte e quando passo por Jesus Cristo, já morto e de braços abertos, grito: fascistas! Fascistas de Sião! Até perder a voz e ficar pelado, quatro no chão. Vejo chegando a professora de maternal. E ela diz pra gente: bonjour, mes petits enfants. A gente vai sair.
gente vai se ver na Globo! No Google! Yeah. Yes. Dá um Google aí, nós! Dá um Google localiza! Já vai, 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 vai! Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora! Pode vir! Vem que eu vou contar até três, hein? Senão eu vou promover o encontro do meu chinelo com a sua bunda, tá ouvindo? A gente fez com muito carinho pra vocês. Tá? Vai ficar tudo bem. Vai ficar um pouco apertadinho hoje, mas aqui é igual o coração de irmão. Sempre cabe mais um pela orelha. Venham todos, vamos aproveitando com Deus. Todas e todos, vamos entrando, vamos ocupando esse espaço, gente. Ocupem o meio, pode ocupar, vamos descansar. Vamos sentindo essa vibração, vamos sentindo essa música. Isso, vem as pessoas, gente, não fiquem pra vocês. Não sentem as poltronas, venham coitar, minha gente. Todo mundo dançando, cada um seu bar, cada um dançando, todo mundo enchendo os espaços. E troquem de bar, troquem de bar pra não ficar viciado. Um único cara, por favor, aqui ninguém é de ninguém, só para lembrar. Isso, agora tira a calça, tira a calça, vestia o sapato, que o sapato ficou aqui no gravação. Pelo amor de Deus, tira o sapato. Pode tirar o sutiã. O olhar lascivo de um para o outro, aquele olhar estremecido quando vê o outro e bate aquele desejo louco, ou aquele medo louco também daquele outro que tá te olhando. Isso, agora pode filmar um pouquinho. Agora é isso, pegação, quero ver pinto duro. Abre aí, ó. Isso, vamos ver quem sobrou. Tão pegando, tão pegando, só tá no beijo, é romance, né? Essa parte já foi, gente. Da boca vai pro boquete, da boca vai pro boquete. Não fica só na boca. Isso, tem pinto duro ou só pintinho mole? Tem pinto mole, né? Gustavo tá pinto mole, quem tá aí no meio? O cara tá pinto mole, tem alguém querendo chupar a bunda, disfarçar que o pinto tá mole, tá pinto mole. Chico, tá de pinto duro? Fracasso em cima de fracasso. Nada, nada, só pintinho mole. Isso, para baixar um pouco o som. Vai baixando o som. E aí, continua, tá legal, mas pode vazar. Quem tá pelado e tá fingindo que é expressão corporal, vaza. Vaza, vaza. Isso, tá ruim, tá vergonhoso. É filme pornô, pinto duro. A gente quer ejacular com a gravação do filme pornô. E foco na buceta. Again? Foi aqui que pediram leite? Muito legal essa filmagem. Entrou? E agora entrando um pau de 29 centímetros, ó. 25, 26, 27, 28 e 29 centímetros. Olha lá, olha que bonita essa cena, gente. Olha que coisa bela. Isso, vamos lá. Vamos com cuidado para não bater. E vamos para a primeira estocada agora. Aquela primeira estocada só para mostrar para que vem. Só para a gente entender o que a gente veio fazer aqui. A primeira estocada. Isso, e aproveita um pouco dessa buceta. Aproveita. Ai, um pouco violenta. Isso. E passa a cabeçona na buceta. Isso, aproveita.
Agora a terceira. A terceira é pra rasgar tudo. A terceira é violenta. A terceira é pra gozar. A gente vai ver isso, a gente vai ver esse orgasmo. E esse pau latejando, vamos lá. A cabeça já escorrendo, vamos lá. E vamos com a terceira tocada. E se meteu, delícia. Mete, gostoso e vai nascendo. E ó, os espermatozoides vão saindo aos poucos. Isso. E agora começa a luta, a corrida pela sobrevivência. Ele vai sobreviver, será? Será que vão ser gêmeos? Será que vão ser trigêmeos? E opa, tá escorregando. Temos um espermatozoide assassino, mas é quadrigêmeos? Trigêmeos? Oh, meu Deus, temos gêmeos. Tá com trigêmeos. Não, você não pode cair, não. Você fica de pé. Isso, vamos lá. Vão ser gêmeos, vai ser gêmeos, gente. Acontece pouco, mas acontece. E vai ser gêmeos, não. A gente fez durante um ano. Isso, rolando. Isso, lentamente. É muito bonita essa cena, gente. É uma coisa meio poética. Isso, todo mundo morto. Sobrou só ele. Vamos fazer agora a gravidez. E vamos lá. Primeiro mês. Ah, isso mesmo. Primeiro mês, segundo mês, terceiro mês. Agora já pode publicar no Face e no Insta. Quarto mês, quinto mês. Será menino ou menina? Vamos fazer um chá de revelação. Sexto mês, sétimo mês. Será cis ou trans? Oitavo mês. Eu conheço uma boa, ótima para te indicar. Nono mês, parabéns. Agora você é homem. Pode parar a gravação, pois agora ela não interessa mais para a pornografia, pois agora ela é irmã. Só uma perda de tempo. Mãe, será que eu devo confiar no presidente? Mãe, será que eu devo me candidatar ao governo? Mãe, será que eu devo erguer o muro? Pesadelos virarem realidade. Mãe irá colocar todos os medos dela em você. Mamãe vai manter você bem debaixo da asa dela. Ela não deixará você voar, mas talvez te deixe cantar. Mamãe vai manter o bebê aconchegado e aquecido. Claro que a mamãe irá ajudar a construir o muro. Pra mim, mãe, será que ela vai partir meu coração em pedacinhos? Mãe, será que ela vai fazer mal ao seu menininho? Noite estrelada, um campo verde montanhoso, cheio de buracos, de tocas. Eu estou à beira da toca com a minha mamãe e ela diz: Lulu, não sai de jeito nenhum, senão eu morro. Prometo que não saio. Calma, todos entram em suas tocas. E eu me lembro de pensar, só um olhinho não vai matar ninguém. Só um olhinho
não vai matar ninguém. Então eu tiro o olhinho da minha toca e aparece voando uma bruxa com garras de gavião e asas de gavião que me pega pelo cabelo bem gostoso e começa a me rodar num céu que muda de cor. Verde, amarelo, preto, roxo, cinza, como se fosse uma discoteca. Eu acordo. Alguém tem um nome pra esse sonho? Vou chamá-lo de Toca do Coelho. Primeiro buraco, Toca do Coelho. Pau no seu cu, Botucatu, pau no seu cu, Botucatu, despreguei!
tatu. E o quê? É médica. É médica. É medicina. Bota o tatu. Bota o shampoo. Bota o tatu. Dá o shampoo. Durante o processo, uma parcela do nosso grupo se dedicou às questões dos rituais de iniciação. É interessante observar como em muitas culturas esse momento do ritual seja anunciado em um momento específico na vida de cada indivíduo. Geralmente, a menstruação, no caso das mulheres, a caça, o abate do primeiro animal, no caso dos homens. Nos dois casos, a gente tem derramamento de sangue. Como se, simbolicamente, o seu sangue estivesse se misturando com o sangue do seu clã. Mas percebam, no caso das mulheres, a sua condição já está dada. A menstruação, ela se estabelece como um fato físico, natural e inquestionável sobre a sua feminilidade. Já no caso dos homens, é necessário que haja provação sobre a sua masculinidade. E, portanto, essa cerimônia parte de um ritual fabricado, passível de ser renovado. E não é à toa que muitos desses homens, nessas culturas, vão realizar esses rituais por mais de uma vez em suas vidas, como forma de estarem constantemente reafirmando a sua virilidade. Anteriormente, pode ser? Eu citei o exemplo da caça, mas no nosso cotidiano mesmo, a gente pode observar, marca a mudança de status de um indivíduo dentro da comunidade. Então a gente poderia nomear o casamento como um ritual de iniciação, o bar mitzvah, o vestibular, o pai que leva o filho pela primeira vez a um puteiro para perder a virgindade. O que mais? Festas de debutante. Tá dizendo? Formatura. Formatura. Primeiro emprego. Primeiro emprego. Ir ao estádio de futebol. Primeiro ainda ao estádio de futebol. Primeira comunhão. Primeiro namoro, cachê de um. É. No caso das meninas. Primeiro namoro. Primeiro namoro. Primeiro PT. Primeiro PT. Um trote. Bom, eu tenho alguns exemplos que eu coletei aí pela internet. Vamos lançar os slides para um data show maravilhoso. Aqui, os nativos da ilha de Pentecostes realizam rituais. Assaltar de estruturas extremamente frágeis de bambu que podem chegar até 40 metros de altura com apenas um cipó amarrado nos tornozelos. Quanto mais na Amazônia, na tribo dos Sataremawé, os meninos realizam o ritual da tucandeira até o ponto em que eles urinam visivelmente em suas calças. E como alternativa para esse impasse, a eles é oferecida duas alternativas. Um shorts masculino mais infantil, que mal passa por suas coxas. Uma calça feminina toda rasgada em sua extensão. No caso que eu observei, o menino optou pelo jeans, sem saber que mais tarde teria feito a escolha errada. A opção pelo signo feminino era inadmissível naquela cultura, conferindo ao iniciado não só agressões físicas que deixaram cicatrizes, como também o próprio exílio. É interessante a gente observar que em muitos desses rituais ocorre o exílio. Como se para o indivíduo adquirir um novo status, ele precisasse se distanciar da sua estrutura social. É nesse período que ele vivencia a lógica da humilhação. Como se para ele se ascender, o seu status, ele precisasse vivenciar na pele o que é estar embaixo. Só então, tendo cumprido a sua função, ele regressa à sua comunidade, agora instituído de um novo status, e aí sim pode reproduzir esses mesmos rituais com as gerações seguintes.
Assim, caralho. Devagar. Tá sabendo não, vai. Tá sabendo não, vai. Vai. Hoy cumples 7 años, ya eres un hombre. Entierra tu primer juguete y el retrato de tu madre. Hoje você faz 7 anos, já é um homem. Enterra o seu primeiro brinquedo e o retrato da sua mãe. Todos sujos de carvão, e eles estão no chão agonizando e gemendo. Ah, e há uma bomba no meio da cena. Eu estou na última fileira com meu pai, ao ladinho do meu pai. Um dos atores vai até essa bomba, acende, e ela faz um pá! Um puta barulho estridente, mas nada acontece em cena. Mas quando ela explode, meu pai faz assim. Oi, pai. Ele fala, nada. Mas a cara dele é de profunda dor. Falo, pai, o que foi na sua mão? Ele fala, nada. Falo, me mostra sua mão, papai. Ele diz, não. Falo, mostra sua mão. Ele diz, não. Quando ele mostra, há um buraco nela.
Eu nunca tive muita relação com meu pai, só que daí quando minha mãe morreu, eu pensei que a nossa relação poderia se intensificar, ele poderia ser mais presente, mas ele continuou ausente. E daí eu parei de procurar o meu pai, eu comecei a ver que aqui tinham diversos homens que representavam muitas coisas do meu pai. Eu tinha 10 anos, eu estava no banheiro da minha casa, eu estiquei no chão um pôster de uma revista Playboy qualquer, eu deitei em cima dela e comecei a trepar com ela, trepar mesmo, de verdade, de pau duro e tudo. E quando eu estava quase gozando, o meu irmão mais velho abriu a porta do banheiro e eu fui interrompido. Quando eu era menor, eu acho que eu tava na sexta série. Eu tinha muita inveja dos meninos da oitava série, porque eles já tinham pelos no rosto e pelos no peito, no corpo inteiro. E eu achava que eu tinha algum poder de me olhar no espelho e com a força da minha mente eu poderia fazer crescer pelos no meu corpo. O irônico é que hoje em dia eu sou até que bastante peludo e na verdade eu tenho bastante vontade é de me depilar inteiro. O pai do meu avô foi assassinado quando meu avô ainda tinha 2 meses para nascer. Ele estava na barriga da minha avó, minha bisavó. Meu avô nasceu, cresceu, casou com minha avó. Quando bebia muito, ele batia muito na minha avó. Desse casamento nasceu o meu pai. E o meu pai, eu e ele como homem, não se encosta, não pode trocar afeto. A gente achou o nosso jeito de fazer isso. A gente dava soco um no outro. Hoje eu vejo o meu pai machucar de vez em quando as minhas sobrinhas. Elas começam a chorar, mas o que ele queria mesmo era falar que ele ama elas. Hoje é aniversário do meu pai e hoje eu enterrei o meu primo. Você... Gente, você, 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 vocês, quem ensinou vocês a ser homem? Alguém ensinou você a ser homem? Você, você. Quando eu era criança, meu pai ele me ensinou a ser homem. E eu me apliquei no bagulho, de verdade, eu sempre me identifiquei com tudo sobre ser homem. Ele me levou no estádio de futebol, alguém falou da primeira vez no estádio de futebol, né? E eu achei incrível aquilo. É meio clichê, mas eu queria ser que nem meu pai, ele jogava bola bem, exemplo de homem, eu queria ser como ele. Ele me ensinou a jogar bola, chutando a bola na parede. Porque a parede ela é que nem um homem, sabe? A parede ela sempre reage, não importa, ela sempre reage. Sempre que você chutar a bola na parede, ela vai sempre reagir. E aí eu descobri uma coisa sobre o meu pai, muito tempo depois. Eu descobri que quando mataram a irmã dele, quando o marido da irmã dele matou ela, ele tava lá e ele não reagiu. Ameaça. E a proposta de hoje aqui é refazer aquela cena, é tentar terminar o intervalo do dia. Ele não reagiu. E eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Afinal, hoje é o último dia de temporada e eu não consegui até agora. Então eu peço que vocês me ajudem aí. E a primeira coisa é ficar de pau duro, né, gente? Porque esse pau duro não acontece. Até onde é que não? E eu vou usar hoje aqui a referência da penseira. Não sei se todos lembram da penseira. Penseira assim, né, galera? Você reagiu? Você reagiu? Eu distribuí também algumas outras revistas aí. Eu vou utilizar também como estímulo para terminar o que eu fui interrompido aqui, gente, ok? Então é isso. Eu? Você é foda, né? Ai! Uma criança roubada! Foi! Enquanto o Lucas está na função aqui, eu queria procurar um jogo, teatro. E um brinde. Se tinha alguém para me ajudar a fazer essa cena, eu posso pagar por isso. Alguém toca? Fala de mim mesmo, tipo performance. Pode vir, gente. Vai ter que ver um pouco, mas eu vi. Opa! Vamos! Pra isso!
É, pode ficar aqui com a minha esposa, Isabela. Ela tá aqui pra te receber. Eu queria ver irmão gordo do que irmão gay. Ah tá, eu sou aqui em São Paulo. Que nunca ficou de pau mole igual o Lucas, o tio Júlio sempre representou. Mas tem gente que eu conheço na minha vida, irmão da minha mãe, mas ele abandonou todas as faculdades para trabalhar na empresa da família. Você já sabe, as empresas faliram, o pobrinho, mas o tio Júlio está conseguindo se reerguer, ajudando a mulher dele a vender bolo e brigadeiro que a gente faz. É pro tio Heraldo, tio Heraldo especial, porque ele acabou de fazer uma delação premiada, se livrou do xadrez e ganhou R$1 milhão na conta. Heraldo era diretor da Delta Conclusões, vocês conhecem, até lá. Amigos dele foram todos presos, ele preso de Cachoeira, Cláudio Abreu, Fernando Cavendish, tio Heraldo ficou foragido 3 meses onde, e Ipanema, com apartamento da Vieira Soldo, de frente pro mar. Mas agora ele se livrou de todas as acusações. Delação, os amiguinhos, ganhou R$1 milhão na conta. Eu se livrou do xadrez. Um brinde ao tio. Sempre fui um menino muito magro e afeminado. Eu vim do subúrbio do Rio de Janeiro. Ser magro e afeminado é sinônimo de receber porrada. E lá no subúrbio do Rio de Janeiro não foi diferente. Por incrível que pareça, a pessoa que mais me batia era meu próprio irmão dentro de casa. Ele vivia falando que eu tenho uma carcaça de frango, carcaça de periquito, e insistia em falar que preferiria ver irmão morto do que ter irmão gay. Foi ele que me ensinou esse homem. Aí quando eu cheguei em São Paulo, eu vi a possibilidade real de começar a modificar a genética do meu corpo. A primeira coisa que eu fiz foi entrar na academia. Porque quando você entra na academia, você começa a tomar certas coisas. E quando eu entrei na academia, eu comecei a comer clara de ovo. Porque falam que a proteína da clara do ovo ela é muito boa para a reconstituição muscular. Eu comia de 5 a 6 claras de ovos por dia, mas hoje eu como até 10 claras de ovos pela minha sobrevivência, porra! Que delícia! Aí! Depois de comer clara de ovo, a gente entende que só a proteína do ovo não adianta. Você precisa tomar... Pega minha bolsa. Você precisa tomar uma parada chamada whey protein. Quem conhece whey protein? Eu já tomei whey protein de baunilha, já tomei whey protein de chocolate. Hoje em dia eu tô aproveitando os sabores meio gourmet pra ver se diferencia. Porque pode faltar arroz, pode faltar feijão, mas não pode faltar whey protein! Comecei a ver uma diferença um pouquinho notável no meu corpo. Mas a parada só começou a modificar mesmo quando eu tomei creatina. Eu faço um ciclo de creatina umas 3 vezes ao ano, tomo 2 comprimidos por dia e faço isso bebendo 5 a 6 litros de água por dia. Porque a creatina, ela retém o líquido todinho do teu corpo no teu músculo. E se você não toma água, você fica fudido dos rins. Então meu irmão falou pra mim, toma água. E meu irmão falou, eu comecei a tomar creatina. Quando eu experimentei testosterona, a primeira testosterona que eu experimentei foi essa daqui, ó, oxandrolona, 20 mg, e hexametano, 5 mg. Fiz um ciclinho de 12 em 12 horas. A partir disso, os meus pelos começaram a crescer. Eu comecei a ir pra boate e eu decidia quem eu queria pegar. Porque as pessoas começaram a olhar pra mim. Eu comecei a ter músculo. Eu comecei a ter uma voz grossa. Eu voltei pro Rio de Janeiro e meu irmão virou pra mim. Tá tomando veneninho. Aí eu falei, tô tomando veneninho. Pela primeira vez, eu e meu irmão conseguimos trocar algum tipo de diálogo. Se compara nessa vida. 3 meses no apartamento da Vieira Soldo de frente pro mar de Guarani. Nada!
comecei a tomar Desposteron, que é testosterona em líquido, 5 ml. Eu faço de 10 em 10 dias. Eu olho pro meu irmão e agora sim eu me sinto um verdadeiro macho. Tomar no olho do teu cu, rapá! Tu tá achando o quê? Que agora tu pode virar pra mim e tu pode falar o que que eu devo ou o que que eu não devo fazer? Foda-se! Porra! Cabeluda é essa. Esses amigos tão me bloqueando aí, ó! Bando de cuzão! Esses amigos tão tudo calado aí, ó! Esse viado aqui chegou depois do que você mandou, ô seu viadinho escroto. Agora eu quero ver tu cair de merda aqui, ó. Vem, cai de boca aqui, vem. Sabe por que tu não quer? Porque tu tem coragem. Sabe por que tu tem coragem? Porque tu é um cuzão. Cuzão! Aviãozinho que tu mandou. Sabe por que tu é cuzão? Sabe por que tu é cuzão? Porque você é covarde. Então vem me bater. Viadinho, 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 viadinho. Parou. Deixa eu contar uma historinha aqui pra vocês. Adão e Eva tiveram dois filhos. Ela é crente. Caim e Abel. Abela. Caim. Respeita. Tornou-se agricultor e Abel tornou-se pastor de ovelhas. Monstro! Monstro! Passado algum tempo, Caim ofertou pro Senhor Deus os primeiros frutinhos da terra, porque ele é muito sensível. O cabelo. Abel, por sua vez, ofertou as primeiras partes mais gordas do seu rebanho. Monstro! Aí o Senhor Deus olha pra cima, olha lá pro Senhor Deus. Ele virou e falou assim, ó: recuso as ofertas de Caim, mas aceito as ofertas de Abel. Aí Caim, cuzão! Cusão do caralho, chamou seu irmão Abel pra ir até o campo. Chegando lá no campo, ele pegou uma pedra do chão e o atacou e o matou. Pega a gente, pega de garotos de 11 anos em uma colônia de férias. Em apenas uma semana, estes grupos já tinham uma bandeira, um líder e uma identidade. Logo depois, eles se atacaram mutuamente, utilizando tacos de beisebol, chutes e socos. O experimento demonstra que os homens rapidamente formam grupos e estão prontos para serem agressivos com os de fora e ajudarem os seus. Somos nós versus eles. O comportamento que também poderia ser exemplificado pelo chimpanzé, o nosso ancestral mais próximo. Esses animais também vivem em sociedade e são capazes de invadir território do inimigo, chegando a atacar outros de sua própria espécie. Outros de sua própria espécie em grupos de até 5 contra 1, utilizando mordidas, chutes, socos, pedras e paus. Mas o motivo não tem real importância. A imersão no grupo provoca um sentimento nobre e uma disposição ilimitada para o sacrifício. Nós buscamos um inimigo lá fora
aqui, o que importa é a participação no espetáculo. É a oportunidade de participar do grupo, a oportunidade de sair em patrulha, identificar o inimigo e tomar parte em um ataque! Porque ele me deu ovelhas perfeitas. É, você tinha 1,90m, me chamou pra ir até o campo e eu fui. E eu fui perguntar pra você, porque você era meu topo. Aí chegou lá no campo e você perguntou: ai, o que, que você faz pra cuidar das suas ovelhas? Eu falei: nada, parceiro, Deus me deu um rebanho perfeito. Aí você não parava de tremelicar a porra da tua mão, mexia a porrinha na tua mão. Eu fui até a cozinha. Falei com a nossa mãe, eu falei: mãe, o Caio tá me irritando. Ela: não, filho, não liga não. É que ele acordou estressadinho hoje. Quando eu voltei pro campo, tu tava na porta do rebanho, mexendo, pegou uma pedra do chão, me deu um baralhão e me matou. Eu toco aquele cão morto e a partir daí tudo que encosta é solidão. Minha mulher, solidão. Meu trabalho, solidão. Meus olhos, solidão. Minha pele, solidão. Mesmo assim, não estou sozinho. Aquele cão caminha comigo como um guia e fareja todos iguais e próximos. Nos ônibus, nos trens, nas ruas, em cada ponto encontro um homem como eu. Falsete é um registro vocal em que o cantor emite de forma controlada tons mais agudos do que a sua voz natural. Era muito usado na ópera italiana do século XVIII pelos castrati. Agora, ouçam essa música. Castrato do qual temos registro, chamado Alessandro Moreschi. Quem dá mais? Quem delas dá mais? Laura Leite. Oh! Yeah! Gente, diga-me, gente, diga-me sua diva e te direi quem é essa Laura Leite. Alguém aqui teve o... Spice Girls! Spice Girls! É! Uma, né, gente? Foi o primeiro Girl Power, assim, que eu lembro. Alguém mais aqui teve? Teve alguma diva? Débora Blanco. Diana. Sol. Alegria. Quem mais? Gal. Gal, Gal. Olha, a mãe ali limpando, mas falando, dando pitaco quando é chamada, né? Alguém mais? Whitney Houston, Mariah Carey, Divas das Botas, né? Alguém mais tem alguma coisa?
Gretchen, pra dizer. Gretchen! É a grande diva do meio, não é mesmo? Xuxa, gente, a rainha do Baixinhos, óbvio! Gente, é, nós aqui temos uma idade muito parecida, assim, né? Mais ou menos. É, ali, né? E somos de uma geração muito parecida também. Então nós, né, pensando nessa coisa toda, né, de divindades e culto, a gente elegeu a nossa diva mor. A nossa diva mor foi a Britney Spears. Já tá tendo dica. Pra quem não sabe... Oi! Yeah.
Existe uma lenda muito antiga que conta sobre um sacerdote que esfolava mulheres para vestir sua pele. Só assim ele alcançaria a iluminação. Só assim ele tocaria o divino. E aí, durante esse processo aqui, eu percebi que isso aqui já não me bastava mais. Me vestir com roupas de mulheres numa peça de teatro, imitar as coreografias das minhas divas preferidas, isso já não me bastava mais. Então comecei um outro movimento de transição de gênero. E aí tudo muda quando você veste a pele de uma mulher. Você é subitamente vista, notada, muito notada. Acho que todos querem tocar o divino. Agora quando eu saio na rua eu sinto um calor. E esse calor vem desses olhares que ora me olham com desejo, ora com desprezo. E isso dá medo, claro. Mas às vezes eu retribuo. Às vezes eu olho diretamente no olhar desses homens que me cercam. E tenho vontade de ir diretamente no encontro daquelas pessoas que eu sei que podem me fazer mal. E conscientemente. Talvez para também ser esfolado. Vestido, talvez para também tocar o divino. Então agora todos os dias quando eu saio de casa, eu passo meu batom e me visto cuidadosamente. Eu me coloco na frente do espelho, ponho minha roupa, passo minha maquiagem e percebo que eu tô cada dia mais a cara da minha mãe. Thank you.
terceiro buraco é preenchido pelo dedão do pé da minha mãe. Mon petit poisson, oui, c'est ça. Ce peixinho. Mon petit poisson. Il est très mignon. Mon petit poisson. Il est très mignon. De nouveau. Mon petit poisson. Il est très mignon. Oui, c'est bon ça. Poisson, mon petit poisson. Il est très mignon. Poulet-moi. Mon petit poisson. Il est très mignon. É isso, galera. Tem linguiça pra lá e cerveja, é só ir ali pegar, gente. Tá liberado. E aí, Miguel? Tudo bom? Tudo bem?